Primeiro, eu acho que qualquer processo de saída da presidente antes do final do mandato, ela depende de uma construção política. E essa construção política tem que estar alicerçada na sociedade, obviamente. Aparentemente, a sociedade nós já temos. Nós não temos uma construção política. Porque se, considerando que de cada três, dois querem que a Dilma saia, então... A sociedade já sinalizou, agora precisa construir politicamente, isso não deu tempo. Porque veja, aqui não tem super-herói, né? Não tem super-homem. Precisa sentar, precisa discutir, precisa ver quem vai, como vai ser, quanto tempo vai ficar. Vocês acham que o impeachment do Collor foi com os caras pintadas, eu era um deles, fomos pra rua, né? E derrubamos o Collor. Não, não foi assim. Ali teve o envolvimento direto do Itamar, do Fernando Henrique, de outras forças, de outros partidos, Ulisses, quem falou? É, que na verdade se articularam para uma mudança. Então não é uma coisa... O que eu acho é hoje, minha opinião, olhando como o vice-presidente está se movimentando, e a forma como a Dilma entrega o governo na mão do Michel, e dá liberdade ao Michel, que, na minha opinião, de forma absolutamente brilhante, eles conseguiram criar um clima que o favorecesse como ao lado dos dois comandantes do Congresso, um clima que favorece ele ser o grande pilar de negociação. Pergunto, o PMDB faz o impeachment sozinho? Não. Não. O PSDB... faz sozinho? Também não. E nenhuma outra força política faz. Por isso que eu estou dizendo, PSDB participará de toda e qualquer construção política que seja para tirar o PT do poder, de forma legítima, legal e constitucional. Só isso. Tá certo? E pode não acontecer também. Então não é assim, vamos, o nosso meta é o impeachment. Não, o impeachment é um processo. Ele não é meta, é um processo. Precisa ver o que vai acontecer. Até agora, a presidente e o PT vêm colaborando, ou corroborando com o processo de impeachment. Porque, né, do jeito que vai. Bom, em relação à organização nossa, Botão, a gente já fala isso há um bom tempo, né? Eu acho que realmente precisa sentar. E não é, não é sentar a executiva, né, o Olimpo do PSDB, é nós, formular. É que hoje eu não vim aqui convidado para formular, eu vim aqui convidado, eu coloco sobre a situação. Tem até um panorama, eu acho que no título aí da... Então, é por isso que eu não vim aqui para ficar sugerindo, propondo. Eu acho que nós temos que fazer uma reunião para construir propostas que nós vamos encaminhar a quem de direito? Quem de direito? Os nossos representantes na Câmara Federal e no Senado. E que eu volto a insistir, são de excepcional qualidade. Olha, eu fui assessor parlamentar do presidente Fernando Henrique, Botão. Você me conhece. 4 anos. Depois voltei ao Congresso várias vezes. Milito no partido tanto tempo quanto você, talvez um pouco mais até. Olha, essa bancada federal é uma das melhores bancadas que eu vi. Eu vi. Uma parte pela juventude. Inexperiente. Claro, inexperiente. Inexperiente. Mas tem os mais velhos lá. E eu, então, mas tem gana, né? Garra. A outra parte, porque de fato há políticos de um nível de experiência, como Embaçaí, mesmo Carlão, né, mesmo Duarte, o Duarte está aqui com a gente agora, né? Mas aí vem o Tami, que entrou como suplente dessa vez. Tem políticos com muita experiência. De fato, o Senado é sensacional. O que o Sérgio e o Luiz estão fazendo lá, ao lado do Aécio, Anastasia, Cássio Cunha. É só o Álvaro Dias, né? Tasso Gerissati, é só fera, é só fera. Bom, agora, também tem a ver com o nosso tamanho. Por quê? Porque não adianta a gente querer ser maior do que a gente é. Não, aqui na Câmara eu era o líder da oposição. Bom, mas a oposição tinha 9 pessoas, né? Então, não era uma... 9 vereadores, 10, 12 chegavam, assim, não era uma coisa... Mas a gente atrapalhava. Mas nós sabíamos, tínhamos uma consciência e nunca enganamos o povo, que lá passa tudo que o governo quer. No Congresso também. É que agora o PMDB percebeu que tem uma chance.
E é por isso que eles cresceram com oposição na situação. Eles são oposição no campo da situação. Outro dia me perguntaram por que o PSDB não fez isso no passado. Porque não dava, não tinha clima para fazer no passado. Você não pode ser oposição lunática. 87% do país estava com Lula. 80% do país estava com Lula. Todos os empresários que nos apoiam nas nossas eleições, que nos apoiam como partido, que estão no mesmo campo social-democrata, estavam achando o governo Lula ótimo. Então nós tínhamos dificuldade. Agora faz fácil fazer oposição. Né? Então oposição não é só a vontade, é a circunstância também. Né? São a nossa ideologia, a nossa força e as circunstâncias. É a minha opinião. E por último, em relação a 64, acho que não tem